Benção do dia. Então clamaram ao Senhor na sua angústia, e ele os livrou das suas dificuldades. Quando estamos passando por lutas, dificuldades e tribulações, e com sinceridade e fé invocamos e clamamos ao Senhor nosso Deus, ele nos ouve e atende e nos livra de todas as nossas aflições. Bom dia a todos vocês!